Henrique Mineiro e Rodriguinho. Rodriguinho e Henrique Mineiro. O Henrique Mineiro jogou. O Rodriguinho saiu, o Henrique Mineiro jogou. Tá jogando, hein? É, o Rodriguinho jogou escolando, mas se ficou para o outro lado. Tentou. Nem o menino jogando. Ficou primeiro, quer ver? É. Ficou primeiro. O Mineiro vai sair. 1-0 do Mineiro.
mais. Nem me atendei com esse jogo. Longe. É, 2-2 o jogo. 2-2. 6 minutos,